Desde a noite de terça-feira que alguns consumidores têm postado vídeos na internet onde aparece uma água em tom amarelado, quase que marrom. A reclamação direcionada à Companhia de Saneamento Básico que abastece o Moarama aponta que esta não é a primeira vez que o fato é registrado. Esta dona de casa garante que na residência em que ela mora não tem caixa d'água e com a condição salarial baixa é impossível consumir apenas água mineral. Ela acredita que o consumo da água, aparentemente suja, pode ter sido causador de problemas de saúde que se manifestaram em seus dois filhos. O meu pequeno de 5 anos, semana passada, teve uma virose muito forte. Eu tive com ele no PA, ele ficou em observação tomando soro. Ele desidratou muito, muito, que até o médico que atendeu ele falou assim, nossa, eu nunca vi desidratar tão rápido como desidratou ele. Aí ele passou a medicação e falou assim, olha, eu vou te passar tudo que tem pelo posto. Ontem, novamente, o meu pequenininho falando, mamãe, eu tô com dor de cabeça, dor de cabeça, dor de cabeça. A noite inteira falando que tava com dor de cabeça. O meu mais velho também, a noite inteira reclamando de dor na barriga, dor de cabeça. Não dormiu a noite inteira com dor. Levei ele hoje no médico. A médica falou assim, que olha, a gente não pode ter certeza, falar que é água, porque nós não fizemos exame. Mas eu vou te passar a medicação. Se ele não melhorar, você vem que nós vamos fazer exame. Indignada, Camila conta que procurou a empresa. Ela diz que durante o atendimento foi tratada com deboche. Eu levei os vídeos que eu gravei e levei a água dentro de um copo branco para eles verem. Chegando lá, o rapaz que me atendeu na recepção foi bem educado, sabe? Entendeu minha situação. Aí um outro, que eu não lembro o nome dele agora, foi até hostil comigo, olhou para mim, olhou para a água e falou assim, ah, essa água tá normal, você pode beber ela normal. Ainda debochou da minha cara. Falei, ela tá normal, então bebe. Aí ele bebeu um gole da água. Aí ele falou assim, ah, tá normal, só que eu vi que pela cara dele, a cara dele não era de pessoa tomando uma água gostosa, deliciosa. A Sanepar explicou sobre o ocorrido e apontou que o problema está na tubulação que é antiga. Os técnicos garantem ainda que mesmo que a água não esteja cristalina, a mesma está em condições apropriadas para o consumo. A água, ela tem em sua composição sais minerais. Esses sais minerais, quando a água é transportada na tubulação, então ele adere à parede da tubulação, cria-se uma película. Ocorrendo um balanço hídrico na rede, essa película ela se solta, né? A turbulência na rede de distribuição se solta e acaba indo na residência de nossos clientes. Ela tem essa água, ela tem essa coloração, mas ela não é prejudicial à saúde. No que nós recomendamos é que o cliente entre em contato com a Sanepar, temos o telefone 0800-200-0115 e a Sanepar enviará um técnico em campo para verificar essa situação. E por que que isso aconteceu ontem e em certas residências e outras não, a água continuou normal? A Sanepar, nós temos uma malha de rede na cidade, né? Então, ocorreu, num determinado setor, teve essa despressurização, esse balanço hídrico na rede. Então, com a turbulência, essa película se soltou e foi até os imóveis. E nesses imóveis, vocês já mandaram alguns funcionários da Sanepar? Como que foi o procedimento? Foi. Os clientes que entraram em contato com a Sanepar através do 0800, foi enviada uma equipe até o local, foi realizado descargas no cavalete, descarga na rede, então foram tomadas as providências. Então, o cliente que receber um tipo de água dessa maneira, com uma coloração diferente, tem que entrar em contato. Não é normal consumir uma água dessa maneira. Ela é uma água, ela tem qualidade, ela não é prejudicial, né? Mas entre em contato, fecha o registro do cavalete, entre em contato que receberá a visita do técnico da Sanepar. E mesmo com o problema aparentemente resolvido por hora, Camila garante que vai procurar os seus direitos. Eu já estou procurando meus direitos, uma advogada entrou em contato comigo e nós vamos mover ação sim, porque eu não acho justo eu ter prejuízo financeiro com as minhas encomendas, eu não acho justo ter prejuízo financeiro em relação à saúde, ver os meus filhos doentes, debilitados por causa de uma água que era para ser limpa, que era para ser potável.